O que você está vendo, Sunny? Preciso tomar cuidado por aqui. Vasculhe a região, Sunny. Yeah!
Quero uma flecha lá. Já me sinto mais forte.
Coisa errada. E me deixaram um desafio. Está cheirando a armadilha. Hmm.
que você vê, velha amiga? O que se passou aqui? E o que houve com o cocheiro? Se eu morrer, vai ser sua culpa, viu? Você pega leve. Não é pra machucar ele. Talvez um estrangulamento daria certo? Use o lado cego da sua lâmina! Sua gratidão é comovente. Gratidão? O urso que você matou era meu urso de rinhas. Como eu vou ganhar a vida agora? É graças a mim que você ainda tem vida para ganhar. Ah, obrigado, Vossa Majestade. Aceite minha lealdade eterna por me condenar a ser um pobre miserável. De nada. Aproveite a vida de mendigo. Você me arruinou e nem se importa. Ninguém importa. Mas que mundo! Mas que mundo! Quem sabe você tenta abusar de um animal menor na próxima. Adeus. Sem urso, só me resta minha exuberante personalidade. Ah, meu Deus, é o meu fim.
Se me virem, não vai ser bonito. Deve estar bloqueada do outro lado.
Vão atacar se me virem. Abra as asas, Sumi.
Dá uma mãozinha aqui. Ajuda aqui! Vem cá um momento. Está do nosso lado. Anda, vem me ajudar.
conseguir sem ajuda. Dê uma olhada, Sonny. Saco de merda! Pra trás, senhor! Ah! Vida, capa, corre!